Está agora, Telescópio. Apoio cultural, Bolsa Creto. Sistema construtivo para a obra de engenharia hidrogeotécnica. Plano Familiar Camargo. Tradição, seriedade e respeito. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. Boa tarde, estamos começando mais um programa aqui nessa sexta-feira. Hoje, sexta-feira 13, é uma data meio complicada, mas vai ser bem abençoada aqui. Daqui a pouco teremos o Padre Ricardo. Enquanto isso, fica um pouquinho com o som do nosso convidado, o grande Toninho Albino. Ave Maria. Deus andores, rogai por nós, os pecadores, abençoai essas terras morenas, seus rios, seus campos e as noites serenas, abençoai as cascatas e as borboletas que enfeitam as matas. Ave Maria. Muito bom. E hoje é nosso, né, dia da Nossa Senhora de Fátima. Vamos conversar bastante sobre essa data tão importante aí para a Igreja Católica e para o cristianismo. Lembrando que você pode ligar para a gente aqui através do nosso telefone, que vai estar aí já na sua telinha. 3527-8099. 3527-8099. E também através do nosso WhatsApp você pode mandar a sua mensagem, mandar também fotos, vídeos, sugestões, reclamações, elogios também, por que não? Críticas e etc. E tá aí, ó, 98127-5467. Lembrando que os nossos vídeos você pode acessar pelo YouTube, que é TV Itapê Tudo Junto. Você acessa todos os vídeos lá que estão sendo apresentados aqui na TVI e também tem muitos arquivos interessantes lá. Lembrando, TVI Itapê no YouTube. E as empresas que apoiam culturalmente aqui a nossa TV comunitária TVI, o nosso programa Telescópio, são WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. Também a Bolsa Creto. Sistema construtivo para obras de engenharia hidrogeotécnica. E Plano Familiar Camargo. Tradição, seriedade e respeito. A gente volta já já. Fique um pouquinho mais com o Toninho Albino aí. O programa hoje promete. Daqui a pouquinho tem o Padre Ricardo aqui. Nossa Senhora, me dê a mão. Cuida do meu coração. Da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida. Durante a vida passamos por momentos em que nossas escolhas definirão o nosso futuro. E para cada momento a WGB tem o seguro certo para você. Desde 1986, a WGB traz os mais variados planos e serviços de seguro com as melhores condições do mercado. Além de um atendimento personalizado, pensando na satisfação dos seus clientes. Antes de fazer um seguro, fale com a gente. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar.
Estamos de volta aqui com o programa Telescópio e o nosso telefone aqui da nossa central de atendimento ao telespectador é o 3527-8099. 3527-8099. Ligue pra gente aqui, participe ao vivo do programa aqui, você que faz o telescópio. E também tem o nosso WhatsApp, 981275467. 981275467. E hoje, no final do programa, tem mais um Pílulas Culturais com Ivan Barçante Silveira. Hoje ele vai falar sobre o Samba Canção, um livro que o Rui Castro escreveu. Sobre Samba Canção, ele vai falar pra gente aí sobre esse livro no final do programa, não percam. E também tem, lógico, né, sexta-feira não pode deixar de faltar, a nossa agenda aqui em Itapetininga, que é o Itapê Cultural, feito pela Muniz Salles e pelo Rafael Biscuit, uma produção também do Samuel Jubran. Maravilha? Bom, estamos aqui, primeiramente, né, daqui a pouco chega o Padre Ricardo, com o Toninho Albino, ele que é um grande violinista, ensinou muita gente, né, a aprender violão, né, Toninho? Boa tarde a todos, a TV, programa Telescópio. Eu agradeço imensamente o convite, fiquei muito honrado, meu padre. E é um prazer estar entre amigos, né? E hoje é um dia especial, né? Nós temos aí hoje o dia 13 de maio, né? Dia de Nossa Senhora de Fátima, que nós comemoramos, né? Toda a Igreja Católica, todo mundo comemora, né, as aparições em Fátima, em Portugal. Mas quem vai falar mais isso aí depois é o padre Ricardo, que daqui a pouco estará aqui conosco. E está tendo a festa também na igreja? Sim, com certeza. A festa pegou dois fins de semana na Nossa Senhora de Fátima, na Itapetininga, né? Hoje tem, hoje é o dia solene, né? E vai até domingo, né? Então é uma festa tradicional já na paróquia. E é um trabalho também de evangelização que nós fazemos aí. E eu agradeço imensamente e estou à disposição de vocês aqui para cantar, para tentar conversar com os nossos telespectadores e você, Fábio. Você tem ideia de quantos alunos você já ensinou aí nesses anos aí? Ou já perdeu a conta, Toninho? Olha, Fábio, faz muito tempo. Eu comecei a dar aula de violão popular, novo ainda, né? Em 1973. Então já faz bem tempo, né? E a gente passou por mim, hoje passou por mim muitos profissionais. Hoje tem muitos músicos e musicistas profissionais mesmo, que vivem na música, são formados, né, nas melhores escolas do Brasil e, inclusive, escolas internacionais, né? E eu não vou citar nomes, que são muitos, né? Mas aqui, se tiver alguém nos vendo, um abraço para eles aí. E hoje eu me sinto muito honrado de estar trabalhando pela música e principalmente pela música religiosa. Quando começou essa... É um dom que vem também, né? Mas quando você começou a aprender violão? Sim, o violão é de família, né? Então, meu avô já tocava, né? Meu avô tocava, passou para o meu pai e eu aprendi a partir dos 5 anos de idade, né? Então já faz praticamente 53 anos que eu toco violão, né? Comecei a tocar no simples, naquela época não tinha teoria, não tinha estudo, nós estudamos mais para frente, né? Mas na década de 70 que eu comecei a estudar mesmo para valer o curso de violão, e o violão erudito, fiz o violão erudito, mas eu me apaixonei mesmo pelo trabalho do violão popular, com o trabalho de base, com as crianças, com os jovens e com os adultos, né? Então, é uma coisa que está no sangue, já está na família, né? É a genética. E todos os meus filhos também tocam violão, cantam, e pelo jeito os netinhos que estão já chegando também gostam de música e com certeza nós vamos passar esse dom para eles. Daqui a pouco vai formar um grande grupo de violeiros, né? Sim, nós já temos, né? A minha família mesmo, meus filhos, minhas noras, né, minha esposa, todos trabalham assim, são professores, né? E todos trabalham com música na escola também. Com certeza, a parte de música, música infantil, música religiosa, é o forte da nossa família. E quem influenciou, qual cantor, compositor, na época, que influenciou você para você começar a fazer as aulas de violão? Perfeito. Na minha época, existia grandes músicos, né? Embora a televisão ainda estava enraizando aqui na região de Itapetininga, né? Mas nós tínhamos... eu me inspirei em grandes violonistas, como Dilermando Reis, é um, por exemplo, José Rastelli, são todos falecidos já, né? E mais para frente, agora também temos aí Paulinho Nogueira, né? Esses mais contemporâneos que são grandes músicos e a gente tem essa certa influência. Mas eu tenho influência de dois amigos, já são falecidos, aqui do Itapetininga, que me apoiaram muito. Eu vou citar o nome deles para lembrar. Um era o falecido Gibi,
que era funcionário do DR, e eu me inspirei muito, eu aprendi muito com ele, embora ele nem sabia disso, foi saber depois de longa data que ele era, eu era fã dele. Eu exibi, nós tínhamos o Paulinho também, e tínhamos também o senhor Aparício Pires. Vou pedir para você também virar um pouquinho mais para mim aqui. Opa, assim, isso, claro. Aí. A gente fica mais à vontade. Perfeito. Pode olhar para mim, né? Tá bom. Você não fica parecendo até aqueles políticos que olham para a câmera, mas pode ficar à vontade. A câmera vai captando. Está captando aí. Não, fica tranquilo. Então, esses foram os seus amigos aí, que foram uma grande influência para você também. É o estilo deles, eu peguei muito estilo. E esse estilo meu de tocar, dedilhado, solo, é o sistema 3 em 1 que a gente faz no violão, né? Porque o violão é um instrumento completo, ele só não tem percussão, mas ele faz o solo, o baixo e a base. É um instrumento muito lindo e é um instrumento harmonioso que praticamente todos os músicos e musicistas do mundo tocam um pouco de violão ou aprendem um pouco de violão para desenvolver seus trabalhos musicais. Eu sempre comento assim que eu tenho duas grandes admirações, até o invejo no bom sentido, a inveja branca. Quem toca violão, que toca, né, sabe tocar violão, e também quem fala inglês fluente, assim, né, aquele inglês. Porque brincar a gente brinca, tanto no violão quanto no inglês a gente... Sim, perfeitamente. Mas é um instrumento muito bonito, né? Com certeza. Universal também, você né? falou do idioma inglês, o inglês hoje é uma necessidade, né? Sim. Já é uma coisa natural, já que as novas gerações de hoje já praticamente tem que aprender fluentemente inglês. Se for possível, inglês, né, francês, espanhol também, por que não? Sim. Mas o inglês é fundamental porque é a linguagem comercial de todo mundo, né? Então... E usa o músico, o musicista trabalha muito também com internet e tudo, a maioria é inglês. Então a gente tem que pegar um pouquinho desses idiomas também. Você falou que são três princípios básicos, é isso? Que é o, sim. Que seria o quê? O violão ele faz a harmonia completa, só não faz a percussão. Por exemplo, se a gente for solar uma música, por exemplo, vamos pegar aí uma música assim, bem fácil. Vamos pegar A Corda do Brasil, que é um samba, né? Que é um todo clássico. Mundo conhece, é um clássico. É o segundo hino brasileiro, né? Então seria assim, por exemplo, o solo. Ó. Esse é o solo. Depois entraria o baixo. Certo? E depois entra a terceira parte, que seria os acordes que compõem o solo e o baixo juntos. Então ele fica completo, ele fica assim. Essa música também sem é dúvida, sem dúvida, né? Essa música é uma música contemporânea, como Carinhoso, né? Outras sim. músicas mais que ficam, né? Elas são músicas eternas, né? Na minha opinião, são aquelas músicas que passam como uma pólvora, né? Que você põe fogo, ela explode e depois desaparece. Então, essas realmente são as músicas, né? Aquela canção Ave Maria dos Andores também, que nós cantamos no começo do programa. São exemplos. Essa é a verdadeira música, né? É a que fica. E essa do Roberto Carlos, também ele acertou em cheio, uma música belíssima. Com e certeza. Já faz parte do cancioneiro com brasileiro. Com certeza, popular nas igrejas. Sim. Todos nós, católicos, né? Que temos devoção por Nossa Senhora, né? Então, a gente normalmente adotou essa música como um hino. Para todos os eventos que Nossa Senhora é muito divulgada. Estão comentando comigo que são mais de... Segundo informações que nós temos, são mais de 1000 denominações de Nossa Senhora. Nossa Senhora, em cada cidade, em cada país, em cada local, que ela deixou assim, um sinal de milagre, um sinal de cura, um sinal de libertação, então ela normalmente pega-se a denominação do local, por exemplo, a Aparecida do Norte, né? Então, Nossa Senhora apareceu nas águas, né? Os pescadores, né? Por sinal, já o ano que vem vai fazer 300 anos, né?
em 1717, que foi encontrada a imagem original da Nossa Senhora Aparecida. Então, tornou-se nome Aparecida, né? Em cada local, por exemplo, em Fátima, por exemplo, que é o dia de hoje, é um milagre que apareceu para os três pastorinhos, né? Os três pastorinhos, Francisco, né? A Lúcia, né? Então, são exemplos de onde ficou, ela apareceu realmente o milagre. A Nossa Senhora teve várias aparições, o Padre Ricardo é mais específico nessa parte, mas foram, se não me engano, 6 aparições. Todo dia 13 do mês, durante 5 meses, ela apareceu aos pastorinhos, né? E ela se revelou primeiramente a Lúcia, que é a mais velha e que faleceu há pouco tempo, né? Mas os outros pastorinhos, sim, os dois ficaram, Francisco, né? Uhum. Eles já ficaram, foram aparecendo jovens. Então, mas ficou na história a aparição. E muitos, milhares e milhares de aparições em todo o mundo. Foi na Semana Santa, na igreja da Basílica, né? A Nossa Senhora. E cada vez que a gente vai lá, é uma emoção diferente, é uma energia fora do normal, né? Sim, lá na Aparecida do Norte, né? Aparecida do Norte. Perfeitamente, é fantástico, a peregrinação é constante, né? Até agora, acho que dia 27 agora, deste mês, nós teremos a peregrinação da Diocese, que vai toda a Diocese vai para lá, o senhor Bispo Dom Gorgoni estará rezando uma Santa Missa solene às 9 da manhã, né? Uma missa televisionada pelo Brasil todo. Sim. Então, é uma devoção muito grande de Maria, porque realmente a Nossa Senhora, ela foi agraciada por Deus, né? A Bíblia diz, né, que ela foi, o anjo anunciou a Maria, né? Uhum. E ela concebeu o Espírito Santo. Então, Nossa Senhora é a mãe realmente de Jesus, a mãe de Deus, nós chamamos a mãe de Deus, né? E a nossa fé é muito forte, a gente crê porque Nossa Senhora está presente em todos os momentos da nossa vida. Sempre, né? E o número de pessoas do Brasil inteiro que vão na igreja? São milhões e milhões de devotos, exatamente. Então, a gente, a Aparecida do Norte é uma referência. Mas, como eu falei para você, a fé nossa, ela vale em qualquer lugar. Sim. Aqui nós temos também, aqui em Itapetininga, o santuário, Nossa Aparecida, né? Nós temos lá o santuário, a paróquia Nossa Aparecida, por exemplo, né? E como temos a paróquia Nossa Senhora de Fátima, né? Que hoje se comemora o dia dela. Mas em cada local que Nossa Senhora passa e deixou um milagre, deixou um sinal, ela recebe uma denominação. E você sempre tocou na igreja? Sim. Qual a igreja que você começou aqui? Olha, eu comecei a tocar por inspiração gozada, né? Aquele cantor falecido já, Antônio Marcos, né? E eu tinha falecido meu irmão em 1971. Apareceu precocemente com 23 anos, e eu estava chateado, e foi no dia 1º de outubro. E quando foi em novembro, um mês depois, eu fui numa Santa Missa lá na Catedral, Nossa Senhora dos Prazeres. Uhum. E eu ouvi aquela música, Oração do Jovem Triste, que era cantada pelo Antônio Marcos. Uma outra pessoa cantou, se não me engano, é o Dr. Nercy. Se estiver nos vindo, um abraço para o Dr. Nercy. Grande Dr. Nercy. Um abraço para ele, para toda a família. Comunidade. E eu vi o Dr. Nercy cantando e então me encantei. Eu falei, puxa vida, eu podia bem estar lá tocando, né? E me oferecendo para trabalhar na comunidade. E foi então uma inspiração. Iniciei a partir daí nas igrejas e não parei até hoje, com a graça de Deus. O Antônio Marcos, ele teve uma morte, ele sofreu muito cirrose, ele teve, né? Sim, o Antônio Marcos. Perturbada a vida dele, né? Ele teve problemas, né? Problemas psíquicos, né? Também. Problemas químicos, digamos assim, químicos, né? Químicos, né? Então a gente lamenta, né? Porque muitos cantores, né? Como ele também tiveram o mesmo problema, no mesmo final, né? Problemas químicos. E as pessoas, quando chegam atingem um certo patamar na vida, eles têm que saber a desistência de Deus. Claro. Né? Não pode esquecer de Deus. E quando a gente esquece de Deus, o inimigo toma conta. Né? Até saiu um livro, até depois eu te empresto, que é interessante, A Vida Louca da MPB. São 17 cantores, compositores também, que tiveram essa vida desregrada. Mas não é aquela... eu pensei que o livro, se até fosse fazer assim, né? Coisa... Mas que fica meio...
sofisticada, vira meio que lendas, né? É. Tiveram essa vida desregrada. Mas não, desregrada. Ele fala dos problemas mesmo, dos vícios que levaram precocemente. As pessoas como Noel Rosa, Carmen Miranda, daí vem Cássia Eller, Renato Russo, Vinícius. Ah, nós podemos citar vários, Tim Maia, né? Gênio, Tim Maia tá lá também. Grande Tim Maia. Tá o Tim Maia, tá o Simonal. Simonal. Tudo esse pessoal, mas não faz apologia. Porque é muito associado, até fala, né, sexo, drogas e rock and roll e bebida na MPB, certo. Mas fala do lado nocivo disso, o livro. Quão mal fez para esses cantores. Às vezes esses problemas também são gerados já na própria criação da família, né? Problemas familiares, então leva muito jovem, às vezes tem tudo na vida, financeiramente, está bem, materialmente está bem, mas falta a afetividade dos pais, né? A atenção dos familiares, né? E isso faz muita falta, né? Então hoje em dia, a gente que preza muito pela família, não precisa fazer tudo, ter tudo material, mas nós precisamos dar atenção para as crianças, para os nossos filhos, para que eles cresçam, né? No exemplo da gente, porque o exemplo, gente, arrasta. Minha família é prova disso, meus filhos são prova disso. Sim. A gente sempre foi humilde, mas nós temos bons sinais, bons exemplos aos filhos e eles estão seguindo a risca, graças a Deus. Você lembra a música que você, quando você ouviu do Antônio Marcos? Você sim, lembra dela? Podemos fazer. Deixa eu cantar um pedaço então. Vamos lá. Vamos lá. Essa eu lembro só dela. Só saber qual que é. Assim, eu tanto ouvia falar em ti, por isso hoje estou aqui. Eu sempre tive tudo que eu quis, mas na verdade não sou feliz. Calça apertada de cinturão, toco guitarra, faço canção, mas quando eu tento me procurar, tua presença me faz chorar. Escondo o rosto com as mãos e uma tristeza imensa me invade o coração. Linda. Ele compôs também? Sim, Antônio Marcos compôs essa música, né? E foi um grande sucesso na década de 70, 71 até 74. E depois é uma música que também nunca esqueci, foi marcou minha vida. E foi o início do minha inspiração para trabalhar na igreja, né? Porque eu me sentia jovem na época, né? E tudo que ele falava naquela letra estava acontecendo comigo. Então, eu tomei por base, puxa vida, né? Coisa mais linda, né? A gente tem que seguir o exemplo, né? Procurar seguir as coisas boas, né? E não tem coisa melhor que Jesus, que Deus, na nossa vida. Ok. Bom, vou chamar o intervalo. Daqui a pouquinho tem o padre com a gente aqui. O padre Ricardo está com a gente aqui. A gente volta já já. As empresas a seguir apoiam culturalmente a TVI. TWR Contabilidade. Mais de 40 anos de experiência. Profissionais experientes, treinados continuamente, utilizando dos mais novos recursos oferecidos pela informática, contando com assessoria de conceituadas empresas de consultorias nacionais, atendimento direto e pessoal, sinônimo de qualidade quando o assunto é seu dinheiro, atuação na área fiscal, contábil e trabalhista, abertura e encerramento de empresas, imposto de renda de pessoa física e jurídica, declaração do imposto sobre a propriedade territorial rural, ITR. TWR Contabilidade.
Durante a vida passamos por momentos em que nossas escolhas definirão o nosso futuro. E para cada momento a WGB tem o seguro certo para você. Desde 1986, a WGB traz os mais variados planos e serviços de seguro com as melhores condições do mercado, além de um atendimento personalizado, pensando na satisfação dos seus clientes. Antes de fazer um seguro, fale com a gente. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. Restaurante Rotisserie, aberto todos os dias para almoço, com serviço de marmitex e um self-service com 20 tipos de saladas e pratos quentes. Massas artesanais, pratos típicos da culinária brasileira e vários tipos de assados aos finais de semana. Espaço para seu evento empresarial ou com amigos e familiares para o jantar, com várias opções de cardápios. Vila Rosa Restaurante Rotisserie, Rua Quintino Bocaiúva, 929, Centro, Itapetininga. 3272-5430. Belezaria. Nós sempre damos um jeitinho. Estamos aqui de volta com o telescópio. Agora vamos ouvir aqui a voz de Padre Ricardo e Toninho Albino. Vamos lá. Essa música tem algum compositor ou ela é do domínio público? Domínio público. Linda. Alguém formulou e ao longo da história caiu nas graças do povo e hoje é nosso. Aliás, Nossa Senhora. Sim, exatamente. Aliás, a igreja tem músicas belíssimas, né? Sim. Toda a sua história tem músicas maravilhosas. O padre, hoje é dia, né, de Nossa Senhora de Fátima. Exato. Também não podemos esquecer também que é hoje, 13 de maio, né, teve a abolição da escravatura. Também. Eu não sei se a escravatura assim, foi abolida, o senhor acha, totalmente. Né? Muita gente ainda, acho que tem um trabalho escravo, né, no mundo. Muita gente ainda sendo escravizada, né, padre? Olha, com absoluta certeza. E a palavra é muito ampla, né? Por exemplo, quando nós não conseguimos sermos pessoas melhores,
alguma coisa nos escraviza. Como também hoje nas relações sociais, se a lei do trabalho ela não é estabelecida, com certeza são muitas as situações que nós vivemos tanto no Brasil, no nosso país, quanto fora dele, né? Há pouco tempo, um artigo da ONU fazia menção a respeito dos trabalhos considerados escravos, uhum, que são realizados, por exemplo, em algumas partes da África do Sul. Sim. Né? No Brasil, diminuiu consideravelmente, mas a Amazônia, por exemplo, já deteve índices considerados bastante preocupantes. E as crianças são submetidas àquele trabalho de extração do látex, certo, das seringueiras. Né? É triste isso. Exatamente. Existe isso ainda, né? E aí, infelizmente, você tolhe um período do desenvolvimento humano que é muito importante, né? Que é a infância. Uhum. Ela precisa ser vivida de modo pleno para que a criança possa crescer com maturidade emocional, né? E também racional. Então é toda a campanha, nós cristãos, né? Cristãos e cristãs, toda a campanha que se refere a esse assunto nós temos que apoiar. Aqui próximo, há uns 8 anos atrás, mais ou menos, foi apreendido uma propriedade de carvoeiros, crianças que trabalhavam escravo aqui do nosso lado, região de Capão Bonito e Buri. Não sei como é que está agora, mas é se ver que está próximo a gente. Bom, o padre vai falar um pouquinho sobre Nossa Senhora de Fátima, vai contar a história, mas temos telefone antes. Exatamente, mas eu gostaria de complementar dizendo o seguinte, talvez aqueles que nos ouvem julguem que existe uma distância entre um assunto e outro, e não. A princesa Isabel, ela era uma cristã católica bastante devota, sim, de Nossa, sim, Senhora de Fátima, e já ocorreu anteriormente a assinatura da abolição, diversos movimentos sociais, inclusive em alguns pontos, né, do próprio Brasil, da América Latina, com incentivo da igreja, para que se abolisse definitivamente. Mas ocorreram leis anteriores, nós lembramos aí do ventre livre, do sexagenário, Eusébio de Queiroz. Cada um desses avanços culminou na abolição, que ocorreu no dia 13 de maio. Então é interligado. É interligado, de 1888. Então, é bom que se dê esse esclarecimento, porque existem determinadas conquistas sociais que, querendo ou não, as instituições religiosas trazem grande colaboração. E eu não digo isso apenas da instituição católica, mas das religiões de um modo geral. De um modo geral. Eu queria dizer, por exemplo, de Martin Luther King, né? Sim. Que, sendo pastor protestante nos Estados Unidos e estabelecendo a não violência, né, para a desobediência civil, conseguiu grandes conquistas para acabar com a segregação racial nos Estados Unidos, por exemplo. Né? Ok. Vamos ao telefone. Alô? Fábio, boa tarde, tudo bem, Fábio? Boa tarde, Beni Luiz, tudo em ordem? Primeiro, Fábio, estou ligando para parabenizar você pela matéria realizada ontem com relação à praça ali da Vila Rosa. Muito obrigado. Tá, parabéns mesmo, obrigado, a você, parabéns a Silmara. A Silmara. Realmente o pessoal ficou encantado, as imagens lindas, né, profissional que você é. Parabéns. Obrigado. Se todos pudessem fazer o mesmo em todas as praças, com certeza, seriam, com certeza. É muito bom. E bem, mas também. Só um minutinho, Eu gostava passando por lá, eu moro próximo ali. Daí eu sempre vejo o pessoal cuidando da praça ali. Daí eu falei, não, bom, vamos fazer uma matéria aqui. Né? Ele é filho do Inhová, que prestou vários serviços aqui em Tapetininga. Participou da Revolução de 32. Exatamente. E ele cuida da praça, então acho que fica a memória para ele, do pai também ali. É muito interessante. Toninho muito mora perto. Parabéns também, a ele, a família, parabéns a todos que estão envolvidos. Uhum. Que sirva de um exemplo para, né, outras pessoas fazerem o mesmo. Okay. Mas eu estou ligando aí primeiro para parabenizar a comunidade Nossa Senhora de Fátima. Eu tive o prazer de estar semana passada lá no barracão, muito bem estruturado. Parabéns a toda a comunidade, ao padre que aí está, né, pelo trabalho. E ao mesmo tempo parabenizar o Toninho Albino pela brilhante, né, apresentação que está tendo aí. E um abraço, Ben. Aí veio, parabéns a você, Toninho. Aí veio na minha memória aqui, Toninho, queria que você pudesse, se você conseguir tocar aí, uma música do padre João, do padre Blois,
com a dona Lúcia. Padre Blois. Você lembra dessa música? Eu quero paz. Eu lembro ela assim, né? Sim, é paz, né? Isso, que é uma música que é de uma família tradicional, que faz parte com você, do João Alcindo. Perfeitamente, a família. E toda a família Moraes aí, sim, o João, enfim, a dona Lúcia, pianista fantástica. Merece até uma matéria, viu, meu querido? Vou fazer. Tá legal mesmo, aproveitar que ela tá lúcida, ela é fantástica. Sim. E parabéns à comunidade, parabéns, padre, pelo trabalho que o senhor desenvolve. Obrigado, parabéns. Bem. A todos, e ao mesmo tempo, nesse abençoe. Dia 13 hoje, fica a nossa indignação por termos perdido o Clube 13 de Maio. Ah, sim, bem lembrado. Né? Perdemos importante na cidade. Perdemos a corrida tradicional do 13 sim. de Maio. É, mas enfim, mas quem sabe que a gente voltando. Recupera lá pela frente. Okay. Parabéns, Toninho, um parabéns, abraço, padre. Bem. Parabéns ao Fábio. Obrigado. Eu fico aí, se você conseguir trazer essa música... Vai alegrar em muito, não só a mim, como a dona Lúcia, como a todos nós, e relembrarmos o nosso querido Padre Blois, que foi um dos sim. grandes precursores da cultura, né, dentro da igreja. Né, levou teatro, levou música, né, e de saudosa memória. Parabéns, e hoje tem festa lá, né, padre? Tem festa lá sim, e aproveitando o ensejo, todos estão convidados. Apareça por lá, Beni, será bem-vindo. Vai ter um espetinho de frango hoje lá, Paulo? Oh, com certeza. Então prepara uns 50 pra mim lá, que é muito gostoso. Carro-chefe da festa. Fica com Deus e parabéns a toda a comunidade. Amém, obrigado. Ótimo fim de semana, um abraço. É, vamos falar da festa primeiramente, daí a gente já fala sobre a Nossa Senhora de Fátima. Então, nós iniciamos as festividades no dia 6 de maio, última sexta-feira, e o encerramento será no próximo domingo, dia 15. Hoje, inclusive, eu acabei de chegar da paróquia. Hoje nós celebramos a Eucaristia às 11 horas e teremos às 19h30. Queria lembrar, inclusive, aos fiéis que irão se dirigir para essa celebração, que a procissão será logo após a Santa Missa. E a razão é para que um número maior de fiéis tenha condições de participar, já que esse ano, dia 13 de maio, caiu numa sexta-feira e o povo de Deus está trabalhando, né? E a vela, ela será dada a bênção nessas velas e nós estaremos percorrendo ali as principais ruas para depois nos dirigirmos novamente à igreja, porque o nosso bispo diocesano Dom Gorgônio estabeleceu que no dia do padroeiro de cada paróquia nós poderíamos... orientar o povo para observar as prescrições que o Papa deixou para esse ano jubilar da misericórdia. E aqueles, portanto, que observaram essas prescrições poderão passar pela porta central da nossa paróquia e receber a indulgência plenária dos seus pecados, que é a purificação plena dispensada por Deus por meio da sua igreja. E o povo está se preparando, como eu falava para você, venho vindo aí durante a semana de uma maratona de atendimento de confissões. E é bastante, aqui também. É bastante exigente ficar ali, né, sentado e ouvindo, né, todas as dificuldades que o povo apresenta para viver a sua fé. Mas também é um momento muito bonito, porque a gente percebe que o mundo tem jeito. Quando as pessoas se demonstram arrependidas, né, das coisas erradas que fazem, e iniciam por um processo firme de querer melhorar. Então é isso. As pessoas que se dirigirem hoje podem também receber as indulgências plenas. Quais são essas observações? São simples. Primeiro, se dirigir ainda hoje para uma paróquia. Quem quiser, eu estarei lá a partir das 14 horas maratona, e 30 minutos. Maratona, senhor, tá mesmo. Maratona. Aliás, terminando a gravação do programa, eu estarei indo para a paróquia. Ele está preparando para São Silvestre já, então ele faz toda essa... essa... Me lembro, eu tenho 39 anos de idade, mas eu me lembro que numa dos meus momentos de infância eu participei da Corrida 13 de Maio, promovido ali. O senhor me lembro mês? Disso. Eu sou do mês de 77, 1977. Desculpe, ano 1977, ano meio. Maio, 16 maio. De maio. Tá, olha só. 16 de maio. Próximo aí. Próxima segunda-feira. Vamos chegar no 4.0. É. Mas estamos aí, né? Estamos aí. Passa muito rápido, né? Mas é isso. Então, e além da confissão, aqueles que quiserem participar das indulgências plenárias, além da confissão, nós temos também
No dia de hoje, participa-se da Eucaristia, da celebração da Santa Missa, e reza-se um Pai Nosso, uma Ave Maria, um Glória ao Pai, nas intenções do Santo Padre e o Papa. Além disso, durante o ano, você também é convidado a fazer os chamados exercícios de caridade, né? As obras de caridade. Entre elas, a Igreja orienta várias, como, por exemplo, visita a instituições de caridade, como o asilo, como a APAI, SOS. Né? O SOS, exatamente, o albergue, onde se alojam muitas pessoas, né, que vêm, não são necessariamente cidadãos do município. Enfim, obras de caridade de um modo geral. E uma obra de caridade que hoje tem sido fundamental, né? Que a gente se relacione. Eu tenho dito isso para o meu povo. Exatamente. Nós estamos, assim, demasiadamente, né, confiando na tecnologia, sim, não que não devamos, né? Sim. Ela é uma realidade do contexto contemporâneo, mas está faltando isso que nós estamos fazendo. Exatamente. Né? Até conclamo o povo aí, vamos nos olhar mais nos olhos uns dos outros e vamos partilhar mais a vida. Como é gostoso isso, não, Tony? Paz. Eu vi comentários aqui que, imagina, ó, pra você ter uma ideia, dentro da casa, a mãe mandando WhatsApp pro filho que tá pronta o almoço. Esse nível chegou, né? Pois é, esse aspecto da relação é um aspecto que nós temos que reconhecer que é a realidade hoje. Mas a companhia do outro, ela se torna importante. Afetividade. Exatamente, porque é ali que nós trabalhamos essa questão, assim, das emoções, dos afetos. E algo fundamental nos dias de hoje para que haja paz, começando pelos nossos lares. Relacionar-se é uma arte e eu preciso ouvir e escutar. E às vezes ouvir e escutar, sim, a sua contraposição, porque você não concorda comigo em tudo e nunca concordará. E nem é possível isso, né? Ser humano não tem como, né? Tem agora, as discordâncias, né? Que a gente cria coragem para dizer certas coisas através dos meios de comunicação, exatamente, das mídias, que não tem coragem também de fazer ali, né? E isso, na perspectiva moral e ética, não é honesto. É. Porque é tão fácil de fazer acusações à distância, mas e ali? Comprometido com o outro e ouvindo o seu ponto de vista. É mais desafiador. Não estou defendendo aqui a nossa... Agora está afastado do presidente. Mas os ataques que tiveram nela, assim, no Facebook, uhum, foi uma coisa assim... Olha, é uma coisa triste de ver. Uhum. Não estou defendendo, assim, mas eu acho que chegou a um nível pessoal, assim... Impressionante, não, padre? Acho que é triste isso. Talvez o que falte para a nossa nação seja a maturidade política, e essa conquista, a maturidade política, é exatamente saber separar a pessoa, o governo e todas as nuances que a política tem para a governabilidade. Sim. Então, a falta de conhecimento político, às vezes, faz com que se caia muito para o lado pessoal e as acusações feitas elas sejam, às vezes, até assim, injustas. Eu vou dar um exemplo. Esse processo de cassação, que nós conhecemos como impeachment, né? Sim. Ele, na realidade, é um afastamento que a lei prevê para que ela, agora, de fato, possa ser julgada. E agora, vamos se nós... Defenda. E se defenda. Até que se prove o contrário, segundo a teoria geral, né? Da lei, até que se prove o contrário, todos nós somos inocentes. Sim, né? Exatamente. E é agora que vai se iniciar esse processo, né, Toninho, para que ela possa, então, de fato, ser investigada e, se encontrarem as provas, né, exigidas também por lei, ela possa ser punida. Mas, até que se prove o contrário, né, ela apenas está sendo impedida de exercer as suas funções para que a investigação seja feita, não é mesmo? Uhum. E eu quero até estabelecer um paralelo, já que estamos nesse assunto. Fica à vontade, né? Fica à vontade. Se a gente olha a história recente, o Fernando Collor, né, ele renunciou. E foi uma atitude política inteligente, porque ele seria submetido a um tempo, né, para não ser elegível e depois voltar ao cenário político. E ele realmente voltou, e voltou como senador da República e ainda votou. Votou, né? E parece-me que também de novo teve... Uhum, exatamente. Acusação contra ele. E o voto dele foi favorável. Sim. Me chama muito a atenção a maneira corajosa como a presidente, né, afastada das suas funções, ela está encarando... Não vai renunciar, não há nenhum sinal disso daí, e pretende realmente, né, se estabelecer ao que for necessário aí para que a justiça possa trabalhar. Então,
Analisando o contexto, é uma atitude nobre que nós deveríamos tirar o chapéu. Pelo menos eu, como cidadão, eu tenho o direito de dizer isso. Eu tiro o chapéu para alguém que não vai fugir da raia. Tem acusações, então agora eu gostaria... Ela está dizendo esse recado. Sim. Eu gostaria que essas acusações, então, fossem provadas. A Dilma, ela sofreu muito na época da ditadura. Né? Ela foi torturadíssima, Sim. torturada nos órgãos genitais dela... Então, assim, ela Operação sofreu... Bandeirantes, né? Operação Bandeirantes. Exato, operação bem lembrado também, Operação Bandeirantes. Enfim, e na época, já que o senhor está aqui, vou aproveitar, a igreja tem um papel muito importante contra a ditadura militar. Sim. Inclusive com padres e Exato. Freis que foram torturados e o Frei Tito que suicidou. Sim, ele suicidou-se depois de uma série de contínua, né, de dias. Enlouqueceu. Enlouqueceu de torturas terríveis, eram torturas terríveis, desde o pau física de arara... E psicológica. Física e psicológica. É. Desde o pau de arara... A pessoa da parte psicológica acaba, né? Realmente, acaba com a pessoa. Eles querem que ela fique impotente para governar. Uhum. É isso que está acontecendo. E a igreja teve um papel brilhante, pelo que eu li na história, em imagens, inclusive com padres torturados Exato. E perseguidos na época da ditadura. Exato. E falam muito em crise, hoje, eu acho que... piores crises que teve foi nessa época, que foi uma coisa absurda. As instituições legitimamente estabelecidas ficaram todas abaladas, né? A igreja não também sofreu com isso. Nomes, né? Eu me lembro também, lendo a história da igreja no Brasil, eu me lembro de Dom Helder Câmara, por exemplo. Dom Helder Câmara. E ele tinha, assim, uma capacidade política fenomenal. Uhum. Um episódio só dessa época. Havia um número considerável de cristãos católicos que estavam envolvidos com os movimentos para que a democracia pudesse ser estabelecida, né? De uma forma ou de outra, ela pudesse ser estabelecida. E eu me lembro, inclusive, outro parêntese, né? O próprio movimento musical brasileiro, artístico e musical, Sim. a Tropicália, por exemplo, né? Exatamente. Que ficou entre meio com canções Sim. que traziam poesias Inclusive, de significado. O Geraldo Vandré. Exato. Um exemplo, aquela música assim, né? Só me permite, né? Vamos lá. É assim, Caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não. Nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora. Esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Esse é apenas um verso, maravilha, né? Mas existem os versos que tem foram... Tem disparada também dele? Que foram impedidos. Poesia, né? Poesia rica de significado Sim. e que se contrapõe ao sistema. Certo. Né? Opressor, né? É. Que tolhia a liberdade, a livre expressão e tudo mais. Eu me lembro do Dom Helder. Um desses integrantes, que era cristão católico, fazia parte do movimento contra a ditadura, ele foi preso. E Dom Helder, sempre uma pessoa muito desprendida de status, né? Ele apareceu com a sua batininha surrada até o delegado que prendeu. A pessoa era conhecida de Dom Helder e disse assim, né? Irmão, eu vim aqui porque eu soube que aprisionaram um irmão meu. E o delegado ficou preocupado, porque irmão de um arcebispo, né? Eu não soube dessa notícia, mas eu vou averiguar. Ah, então o nome completo dele está aqui. Pode averiguar porque ele está preso. E aí o delegado todo constrangido, né, sem conhecer de fato quem eram os familiares de Dom Helder, trouxe o rapaz e pediu ainda desculpas. Olha, aqui está o rapaz, provavelmente essa prisão aconteceu por algum engano, vocês podem ir. E o Dom Helder, dirigindo-se, né, ao conhecido dele, né, que tinha acabado de ser liberto, disse bem assim: é nessas horas que eu louvo a Deus pela ignorância, porque ele não saber que você é apenas meu irmão em Cristo Nossa. É o que te livrou da prisão. Olha só. Porque de fato não era parente nem irmão de Dom Helder, mas Dom Helder usou-se da prerrogativa de que Deus é criador de todos nós e que é pai de todos nós, e usando, né, a nomenclatura de irmão,
conseguiu, sem querer, convencer ao delegado que se tratava de um parente seu. Então, Dom Helder, nessa época tem inúmeras, né, episódios semelhantes como esse. Por exemplo, ele com outros grupos de bispos que questionavam, né, por exemplo, a pobreza, né, e o sistema que causa a pobreza, ele tem uma frase célebre que foi estampada na primeira página dos principais jornais. Vocês ultimamente, né, ele inclusive foi proibido, quase ali na metade da ditadura foi proibido de fazer discursos no Brasil. E ele foi muito chamado para fazer discursos fora do Brasil. Uhum. E aí quando ele volta para o Brasil, ele diz assim: conquistei em terras internacionais uma liberdade que aqui não tem. E aqui chego do mesmo modo que saí, questionando. Quando eu dou de comer aos pobres, vocês me chamam de santo. Quando eu pergunto da pobreza, vocês me chamam de comunista? Claro. Gostaria que vocês definissem para mim aonde está, né, o meu equívoco. Então, ele tinha, sim, uma habilidade. Ele recebeu inúmeras premiações, honoris causa, fora do Brasil. E aqui mesmo tentaram tolher a sua voz, mas não conseguiram. Foi, assim, um exemplo maravilhoso. E aí nós estávamos conversando a respeito disso, o cenário, né? O cenário político e tudo mais. É uma pena que a nossa nação não tenha conseguido realizar nesses últimos, né, 10, pelo menos 10, 15 anos, mais investimentos na educação. Porque uma educação de qualidade significa um cidadão mais consciente da sua cidadania. Exatamente. E da política. E é exatamente essa... Desculpe a sinceridade e franqueza, essa ignorância política que faz com que a gente leve tudo para a questão pessoal. É. Não é? Eu sou cristão católico, eu não quero mal da Dilma, mas se realmente ela cometeu erros que infringem a lei, tem mesmo que ser afastada, tem que ser punida. Mas assim, isso tem que ser feito dentro da cordialidade, do respeito, né? Da paz. E de uma forma transparente. Né? E de uma forma transparente. Ausentando-se isso, eu fico preocupado, porque... São atitudes como essa, onde prevalece o lado pessoal e até os sentimentos, que fazem com que grandes guerras surjam. Nós precisamos colocar a cabeça no lugar e fazer uma reflexão. Essa reflexão tem que ser séria. Séria. Padre, falar um pouquinho sobre a Nossa Senhora de Fátima. Vamos. Temos umas imagens aqui. Rafael pode colocar para a gente. O senhor pode ir falando já a respeito dela. Ele vai achar as imagens lá. São imagens muito bonitas. E quero que o senhor explique um pouco aí dessa santa, né? Santa. Exatamente. Tão importante assim. Bom, vamos lá. Nós sabemos que a Mãe de Jesus é apenas uma. A Igreja a trata carinhosamente como Nossa Senhora. E o povo vai dando títulos a ela. Como, por exemplo, Nossa Senhora da Conceição Aparecida. A razão. Porque ela apareceu às margens do Rio Paraíba. Nossa Senhora de Fátima. Razão. Porque ela apareceu num pequeno vilarejo português, né, de nome Fátima. Aí tem imagens do Toninho. Isso. Quando ele vai achar, depois passa do Toninho, ele vai achar da Nossa Senhora. O senhor pode continuando, por favor, ele já acha lá. E a aparição que ocorreu no dia 13 de maio, foi a primeira aparição, ela vem dentro de um contexto bastante difícil. Inclusive, tem relação com o que nós estamos falando aqui. Uhum. O mundo atravessava... guerras, né? E o comunismo ele já crescia consideravelmente no leste europeu. E aí o contexto são os dois grandes blocos, né? O capitalismo com a sua promessa de bem-estar e liberdade, e o comunismo, né, com a economia planificada, uma igualdade, né, na economia. Lá estão as fotos, né? As fotos dela. Exato. Aí, né? Bom, o senhor pode ir explicando melhor, a gente vai chegar nessa parte aí. E eis que a aparição, ela surge dentro desse contexto, né? O contexto de guerra. O comunismo, inclusive, desponta como uma ideologia que tolhe a liberdade, inclusive a liberdade religiosa, né? Parece que dentro desse sistema o ateísmo, né, sondando a história, o ateísmo ele seria mais significativo. Então, nesse contexto, ocorre a aparição. E o mais interessante é que as mensagens da aparição, né, as mensagens deixadas por Nossa Senhora em suas aparições para os três pastores, são mensagens que o essencial é sobre paz e voltar-se para Deus e seus valores. Olha só. A síntese que nós podemos fazer são essas.
vamos nos voltar para Deus e os valores que Ele nos ensina. Acabamos de mencionar vários deles: respeito, né? Cordialidade, harmonia, união, uhum. né? E paz. Paz que deve ser construída no interior dos nossos corações, mas como também dentro do contexto social, né? Paz é sempre uma conquista, né? E desde então, né, a igreja, ela veio se debruçando sobre as mensagens deixadas por Nossa Senhora em Fátima e vem refletindo o seu papel, né, social na construção dessa paz. Graças a Deus, essa consciência é crescente. E, bom... Esse é o padre que estava anterior ao senhor, né? Exatamente, ele era o pároco uhum. anterior, padre Alexandre, aliás. Uhum. Um grande abraço, né? Uhum. Eu sei que padre ele Alexandre. Também... Sim. Exato, o padre Alexandre. E ali a imagem da igreja é... da Nossa Senhora. Ali fica o nosso presbitério, certo. Né? Certo. Uhum. E ali está a imagem que nós temos, né? Toda cercada ali com a ornamentação. É o carinho do povo, né? Quer ver a Nossa Senhora... É, ladeada pelas rosas, né? E ela a aparição dela uhum. foi em Fátima. Exatamente, um pequeno vilarejo português de Portugal. Uhum. Né? E como é que se deu essa aparição? Essa aparição ela aconteceu num pequeno monte, né? Havia lá uma azinheira, que é um pequeno arbusto muito comum lá, né? Azinheira. É exatamente isso, é um pequeno arbusto, né? Ele não é muito alto, né? Um pequeno arbusto, e ele é muito comum em Portugal, né? Principalmente nessa região. E os três pastores, né? Eles estavam caminhando próximo a esse local, uhum. e eis que de repente ocorre a aparição. Uma voz, né, melodiosa os chama pelo nome e eles começam a estabelecer um diálogo com ela. A partir desses diálogos e das aparições posteriores, ela vai deixando as suas mensagens. E as mensagens que ela deixa? E são aquelas três crianças, é isso? Exatamente, é. Eles trabalhavam com... Eles eram camponeses, né? Pastores camponeses, uhum. exatamente, né? O Francisco, a Lúcia e a Jacinta. Jacinta. Isso foi, o Toninho está lembrando dos nomes das crianças. É, ele comentou um pouco já no começo. E foi em que ano isso... Então, a gente estabelece ali mais ou menos por volta de 1800 e início do século XVIII. Eu não quero dizer uma data precisa. É sim, né? Mais ou menos. Mas ter uma... é mais ou menos por aí. Uhum. Temos a imagem da igreja também lá, ó. Aí. Uhum. Queria lembrar, inclusive, para aqueles, né, que ainda não conhecem a nossa comunidade, ela situa-se ali. No bairro Nova Itapetininga, na rua Pedro Orsi. E é fácil chegar lá? Quero até fazer uma menção aqui, porque uhum. O pessoal conhece o acesso ali através dele. É ali, né, em frente ao supermercado do Lobão. Sim, claro, tranquilamente. Uhum. É, tem a rotatória da Marginal ali, você exatamente. Sobe... Exatamente, né, faz a rotatória da Marginal uhum. e sobe É só subir, né? A direção é a subida que você... Aliás, a rua vai dar direto, né? Em frente à igreja. Sim. Lugar gostoso ali. Exatamente. Eu tive na festa, acho que na última tive lá. Um não. trabalho muito bonito das voluntárias que vão lá. Exatamente. Né? É. Também trabalham na igreja, fazem serviço para a igreja lá. E... Eu queria, inclusive, mandar um abraço para todos eles, todas elas, que nesse momento estão lá trabalhando, né? Ardentemente. Para que quando chegue hoje, né, no final do dia, tudo esteja devidamente preparado, com muito amor, gostoso, né? Porque, uhum. Querendo ou não, as nossas... querendo ou não, exatamente, querendo ou não, as nossas festas, elas são marcadas por três grandes realidades. A comida é boa. Comida tem comidas típicas, bolinho de frango, que, né? Uhum, exatamente. Pode faltar, né? Tem o espetinho que o Beni falou. O espetinho lá é famosíssimo. E nós tivemos, no final de semana passada, o mingau de milho verde, que também é um sucesso. Uhum. E durante a semana, o caldo de mandioca, que aliás eu provei ontem, está uma delícia. Com a carninha de boi desfiada, olha... Vale a pena, apareça por lá, porque você vai ser bem acolhido. Então, essa é a marca registrada das nossas festas de comunidade, né, Toninho? Onde você for. Muito bom. É muito familiar, sim. A comida é boa e a gente se diverte bastante. Inclusive, tem até rodadas de bingo. Para quem gosta de brincar, tem rodadas de bingo e as premiações são boas. As festas, de modo geral, né, das igrejas aqui, são muito boas. Né? Porque ninguém, isso é gente de fora. Bastante. Tem uma festa também na catedral, né? Uhum. Tem outra festa lá de vocês, a festa do Divino, na catedral. Aliás, um abraço para o Padre Reinaldo, parabéns pelo trabalho que está realizando uhum. lá. Eu sei que
Não é fácil angariar os fundos necessários para aquela reformas. Reforma daquela igreja. E ela está. Ela é o cartão postal, sim, da nossa cidade. Ela com as três escolas. Uhum. Ela é as três escolas. O padre esteve aqui, até comentei com ele que ela é um patrimônio cultural, religioso, uhum, e turístico. Exatamente, também, exatamente. Né? Bom, eu vou chamar o intervalo e vou pedir para vocês cantarem mais uma música para sair para o intervalo aqui. Pode ser? Atendeu o pedido pro Bini, então o padre. Lembrou da música? Nós, né? Lembro. Vamos lá? É assim, ó. Essa Toninho canta que eu não conheço. Não é da minha época. Lembrando que teve também o jubileu. 50 anos da paróquia dos Nossa Senhora dos Estrelas. Ah, exatamente. É assim. Paz na terra, paz aos homens, paz para o mundo, paz, paz na terra, paz aos homens, paz para o mundo. Intervalo, a gente volta já já. As empresas a seguir apoiam culturalmente a TVI. TWR Contabilidade, mais de 40 anos de experiência, profissionais experientes, treinados continuamente, utilizando dos mais novos recursos oferecidos pela informática, contando com assessoria de conceituadas empresas de consultorias nacionais, atendimento direto e pessoal, sinônimo de qualidade, quando o assunto é seu dinheiro, atuação na área fiscal, contábil e trabalhista, abertura e encerramento de empresas, imposto de renda de pessoa física e jurídica, declaração do imposto sobre a propriedade territorial rural, ITR, TWR Contabilidade. Vila Rosa Restaurante e Rotisserie, aberto todos os dias para almoço, com serviço de marmitex e um self-service com 20 tipos de saladas e pratos quentes, massas artesanais, pratos típicos da culinária brasileira e vários tipos de assados aos finais de semana. Espaço para seu evento empresarial ou com amigos e familiares para o jantar, com várias opções de cardápios. Vila Rosa Restaurante e Rotisserie, Rua Quintino Bocaiúva, 929, Centro, Itapetininga. 3272-5430. Durante a vida passamos por momentos em que nossas escolhas definirão o nosso futuro. E para cada momento a WGB tem o seguro certo para você. Desde 1986, a WGB traz os mais variados planos e serviços de seguro com as melhores condições do mercado, além de um atendimento personalizado pensando na satisfação dos seus clientes. Antes de fazer um seguro, fale com a gente. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. Estamos de volta com o Telescópio e vamos pedir um improviso aqui agora, a gente nem combinou, mas vamos mais uma música com vocês aí que vocês prepararam pra gente agora aí. Nossa Senhora? Você havia pedido Romaria? Romaria, que é maravilhosa. Então, Romaria, que é do Renato Teixeira. Renato Teixeira que imortalizou, foi Elis Regina. Com aquela voz belíssima. Brincadeira. Vamos lá, Romaria. É de sonho e de pó o destino de um só, feito eu perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laços
nome Gibeira ou Giló, nesta vida cumprida a só. Sou caipira, Pirapora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, Pirapora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida em busca de aventuras. Descasei, juntei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, Pirapora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, Pirapora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, Pirapora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, Pirapora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Que coisa mais linda, não? Toninho Albino, parabéns, Padre Ricardo. E que inspiração. Eu acho que aquela frase final, que para mim é de arrebentar mesmo, que ele, como não sabe rezar, ele foi levar o olhar, para mim é uma coisa fenomenal. Exatamente. Genial. Se a gente tomar cuidado, a gente chora. Porque quantas vezes... Não, e assim, é uma experiência existencial que quase todos nós fazemos. Quantas não foram as situações que nos faltou palavras? Exatamente. Não é? Então, se eu não tenho o que dizer, eu vim aqui só te olhar e você vai me acolher, eu tenho certeza. Falando em acolher, essa relação que o povo tem, essa música contempla Nossa Senhora da Aparecida. E virou hino também ali. É. Exatamente. As músicas também, elas ajudam, de uma certa forma, a divulgar. A compreender. Compreender. Aconteceu e lá em Nossa Senhora de Fátima. E hoje, né? Se estiverem em Fátima... Eu ainda não estive, não estive. Acho que é lindíssimo, né? É belíssimo lá. Quem esteve, como é o caso do diácono que trabalha comigo, que, aliás, é português, né? Olha só. Ele é natural lá de Portugal, trabalha comigo, ele conta maravilhas. Seu Afonso, um abraço para ele. Um abraço para o seu Afonso e, olha, minha gratidão aqui, confissão pública, minha gratidão pela sua disposição. A gente sabe que o senhor tem muitos afazeres e ainda assim coloca-se à disposição da nossa comunidade para nos ajudar. Mas eu dizer exatamente isso, da relação do povo com Nossa Senhora e as graças que alcança por intercessão dela. Agora, pela manhã, terminando a missa, uma jovem mãe foi chamada ali à frente e o testemunho dela é exatamente esse. Ela estava grávida de trigêmeos e, infelizmente, ocorreram algumas complicações durante a gravidez e o médico havia dito que a possibilidade dos bebês não nascerem vivos era grande. Uhum. Ela dirigiu-se até a igreja, ela inclusive mora perto da nossa paróquia, dirigiu-se até a igreja, dobrou os joelhos diante de Nossa Senhora e pediu a ela que ela livrasse, se fosse da vontade de Deus, as filhas dela, eram três meninas, né, da morte. Bom, hoje ela veio com duas rosas
na mão de um bebê que estava no colo dela. Duas Deus levou para junto dela e uma estava no colo dela. Então ela hoje volta para agradecer a Deus, né, por uma vida ter sido preservada. E aí eu me lembro de ter dito na homilia exatamente isso. A vida é um grande mistério, crer é uma decisão, nós temos que decidir algum dia se vamos crer ou não. Deus abençoe e nos conduza nesse caminho desafiador de crer ou não. Mas é fato que a vida, ela, num determinado momento, deixará de existir. Mais cedo ou mais tarde. Sim. E nós precisamos encontrar algumas respostas. E muitos de nós, Toninho sabe disso, encontramos respostas em nosso Deus. Com certeza. É um mistério. Duas vidas ele colheu, mas daqui a pouco nós também seremos colhidos ou podemos prorrogar um dia que seja da nossa existência. A morte, aliás, né? Eu gosto de ler muito certos autores, né? Lendo um recente, ele diz o seguinte: não há nada mais democrático do que a morte. E ele coloca uma prerrogativa contra a própria democracia, já que falamos dela inicialmente. O que é a democracia se não a ditadura da maioria sobre a minoria? Infelizmente é. Porque não é possível você contemplar a todos, né, num sistema político. E ele diz: então o que poderia ser de fato democrático? A morte, porque ela não tem dia, não tem hora e virá para todos. Não tem distinção. Não tem. E aí nós temos duas maneiras, né, Toninho, de encarar essa realidade. Sim. Ou se encara acreditando que para além dessa vida existe algo infinitamente superior, ou então viemos de um nada, voltaremos para esse nada. E a vida fica vazia. E essa vida fica tão vazia. Com Deus ou sem Deus, né, no caso. Exatamente. Mas tem uma coisa que eu queria comentar também, padre, sobre Nossa Senhora de Fátima, né, que essa é a Aninha, minha esposa, que é catequista, professora, o senhor conhece bem. Um abraço, Aninha, eu tenho certeza que você está assistindo o programa. Ah, sim, ela está vendo a casa dos parentes lá. Então, ela comentou que Nossa Senhora de Fátima também, como Maria, né, logicamente, nós chamamos a denominação de Fátima, mas Maria foi a primeira catequista. Exato. Certo? A primeira catequista. Então, na imagem de Nossa Senhora de Fátima, se dirigindo aos três pastorinhos, no caso, as crianças, ela estava catequizando as crianças, e foi através das crianças que ela passou as mensagens que hoje todo mundo conhece. Exatamente. Então, aí prova que Nossa Senhora realmente foi a primeira catequista. E um abraço para as nossas catequistas, isso, né? Que elas se voltem para Nossa Senhora e a tomem como modelo. Eu agradeço muito as catequistas, porque são as nossas primeiras colaboradoras na evangelização. E evangelização é exatamente isso, é colocar as pessoas em contato com os valores deixados por Jesus Cristo. Valores que são esses que nós estamos aqui através da canção, do bate-papo, né, descontraído, né? Que são valores que precisam... exatamente. De especial da abolição da escravatura e da Nossa Senhora de Fátima. E estamos, sexta-feira 13, vai passar em branco, estamos abençoados. Não, com certeza. Não, mas isso com aí também é né? pura lorota, né? A gente respeita quem acredita nas superstições, mas para nós hoje é dia de bênção. Com muita bênção. Todo dia é dia de bênção, né? É dia de bênção. Viu, padre? Existe uma música, não sei se tem tempo, que era uma das preferidas da minha mãe e também uma das preferidas da minha esposa, porque é uma música do Padre Zezinho, né? Se eu cantar aqui um trecho, o senhor faz um dueto comigo? Vamos fazer o seguinte, então. Não, vou fazer e depois vocês tocam um pouco aí, vocês cantam. E logo em seguida tem Tapê Cultural com a nossa repórter, jornalista Monize Salles. Fique atento nas dicas culturais desse final de semana com a Monize Salles. Então vamos lá, depois a gente já emenda com o Agenda Cultural, o Tapê Cultural. Chama-se Amar Como Jesus Amou. Muito bem, vamos lá. Ou ela pequena. Padre Zezinho, amar como Jesus amou. Eu era pequeno, nem me lembro. Só lembro que à noite, aos pés da cama, juntava as mãozinhas e rezava apressado. Mas rezava como alguém que ama. Nas Aves Marias que eu rezava, eu sempre engolia umas palavras. E muito cansado, já andava dormindo, mas dormia como alguém que amava. Refrão.
Ave Maria, Mãe de Jesus, o tempo passa, não volta mais. Tenho saudades daquele tempo, eu te chamava de minha mãe. Ave Maria, Mãe de Jesus, Ave Maria, Mãe de Jesus. Depois fui crescendo, eu me lembro, e fui esquecendo nossa amizade. Chegava lá em casa chateado e cansado, de rezar não tinha nem vontade. Andei duvidando, as coisas mais puras que me ensinavam. Perdi o costume da criança inocente, minhas mãos quase não se ajuntavam. Ave Maria, Mãe de Jesus, o tempo passa, não volta mais. Tenho saudades daquele tempo que eu te chamava de minha mãe. Ave Maria, Mãe de Jesus, Ave Maria, Mãe de Jesus. O teu amor cresce com a gente, a mãe nunca esquece ausente. Eu chego lá em casa chateado e cansado, mas eu rezo como antigamente. Nas Aves Marias que hoje eu rezo, esqueço as palavras e adormeço. Sem rezar como eu devo, eu de ti, Maria, não me esqueço. Ave Maria, Mãe de Jesus, o tempo passa, não conta mais. Tenho saudades daquele tempo, eu te chamava de minha mãe. Ave Maria, Mãe de Jesus, Ave Maria, Mãe de Jesus. Oi, galera, tudo bem? Vamos para as novidades da semana com o Itapê Cultural? O Vinil Music Bar irá trazer nesta sexta-feira a banda Playmobiles com um repertório inédito e animado. Já no sábado, pela primeira vez no palco do Vinil, quem anima é o cover do Cazuza. Contamos com a presença do residente DJ Bruno White e antecipados podem ser tratados com Thalita Anunciato. Também na sexta, a banda Beto Balanço irá animar a noite no Espaço do Som, completando seus 5 anos de carreira. O sábado fica por conta da banda Demon Riders, com um especial de Led Zeppelin. A entrada para os dois dias é de R$15. Não percam essas grandes festas! O Rancho da Lagoa também prepara uma sexta-feira imperdível, olha só! Com muita pizza boa e um som MPB ao vivo, os músicos Léo Moraes e Cris estão com a presença garantida. O Ritmo Sertanejo promete animar o seu final de semana, com a dupla Cristian e Cristiano cantando seu sucesso no Celeiro Show Bar. Prepara tudo aí, porque sabadão o bicho vai pegar. O crise miserável não tá fácil pra ninguém. Eu sempre ganhei pouco, mas esse mês eu tô de parabéns. Ó, dúvida cruel, o que é que eu vou fazer? Ou pago minhas contas, ou saio pra beber. Até levar a gata pro motel, deixei de lado. Vai que eu faço cartão, ainda não autorizado. Se você também tá nessa pindaíba, pega o copo, vem comigo, que eu achei a saída. O dia inteiro em bebim, bebim, o dia inteiro.
Para quem prefere um programa mais calmo, o SES de Itapetininga traz para vocês o grupo de tango Sob Dois Olhares, uma dança contemporânea com duração de 45 minutos, que acontecerá entre os dias 13 e 14 de maio, às 8 horas, e será livre ao público. Na outra semana trago mais novidades. Tchau, tchau! A Itapê Cultural aí para você curtir o nosso final de semana. E vamos lembrar aqui que tem a festa lá, né, da Nossa Senhora de Fátima. Exatamente, então eu aproveito para convidar as pessoas para participarem hoje às 19h30 e logo em seguida a procissão, traga sua vela, não se esqueça. E amanhã nós damos prosseguimento com o nono dia, amanhã é o nono dia, preside a missa o padre José Benedito Gomes Neto, um abraço para ele, tenho certeza que está ouvindo, ele que é lá de Guareí, e ele trará o coral sertanejo. Trabalhei 5 anos em Guareí, conheço bem aquele povo, aceitaram o convite de participarem conosco. E aí no domingo, que é o encerramento, nós teremos também a celebração a partir das 18h30, haverá a carreata, as pessoas irão levar os seus carros, após a carreata será conferida a bênção e em seguida a missa de encerramento. Então essa é a nossa programação até domingo e eu gostaria aqui de agradecer todos os colaboradores, sejam aqueles que estão doando seu tempo para preparar, né, todos os comes e bebes, e sejam aqueles que contribuíram com o patrocínio, né? A lista é grande, eu não tenho tempo de mencionar os nomes, mas tenho a certeza que estou rezando por todos vocês para que Deus, por meio de Nossa Senhora, os abençoe pelo trabalho, pelo bom trabalho, excelente trabalho que estão realizando junto à comunidade. Ok. Toninho, também passar o telefone de contato aí para os alunos que quiserem aprender o violão. Sim, eu agradeço a oportunidade, né, que você está me dando. Eu ainda continuo dando aulas de violão popular para iniciantes, né, para nível mediano, assim. E a idade, a partir dos 800 anos, né? Uhum. É o curso de violão popular, que depois é abrangente, né? Pode ser passar pelo dito, se você quiser, depende do interesse. Mas o meu telefone é o 997-05-7667. Só tem esse telefone celular, né? Tá bom? 997-05-7667. Repete de novo pra gente. 997-05-7667. E a igreja, né? Fica próximo ali, ó, Lobão, Vila Exato, Nova. Tem a rotatória, sobe lá pra cima do Lobão, do supermercado Lobão, né? E quero agradecer aqui a presença de vocês. Antes de ir pro intervalo, peço pro senhor fazer uma benção aqui. Com certeza. É. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Oremos, nós vos pedimos, ó Deus, que a vossa bênção se derrame sobre todos nós, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria. Dê aos nossos corações, Senhor, paz, mas também dê inquietude suficiente para que possamos sempre construir o bem, e construir o bem é um desafio. Que nós não esmoreçamos, que com muita luz do teu espírito e criatividade saibamos enfrentar os desafios da vida, para que assim um dia possamos assumir plenamente a vida, porque fomos feitos para a vida. A morte é apenas uma passagem que se realizará, mas não terá a última palavra. A vida é que é a última palavra com a ressurreição de seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. E que a nossa perseverança traga-nos, portanto, de Deus, esta grande dádiva, a vida. Tudo isso, Senhor, nós pedimos em teu nome, tu que és Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Muito obrigado aí, são todos abençoados, né, que estão assistindo. Antes de ir para o intervalo, Rafael, coloca para a gente aí o obituário de hoje, né, fazendo um favor. E lembrando que você pode mandar aqui as suas mensagens no WhatsApp. Aí o obituário já vai aparecer, 981275467. Pode mandar que fica arquivado, semana que vem a gente vai publicando, ok? Bom, o falecimento foi de Benedito Afonso, Neuza Monteiro Pinto, Nivaldo Jorge Antunes, Marion Ueoca Ramos, Benedito Sebastião, Maria Aparecida Cardenas Cardoso, ok? Maiores informações no site planocamargo.com.br. Meus pêsames e toda a condolência aqui da equipe da TVI. A gente vai para um rápido intervalo e voltamos já já.
As empresas a seguir apoiam culturalmente a TVI. Vila Rosa Restaurante e Rotisserie, aberto todos os dias para almoço, com serviço de marmitex e um self-service com 20 tipos de saladas e pratos quentes. Massas artesanais, pratos típicos da culinária brasileira e vários tipos de assados aos finais de semana. Espaço para seu evento empresarial ou com amigos e familiares para o jantar, com várias opções de cardápios. Vila Rosa Restaurante e Rotisserie, Rua Quintino Bocaiúva, 929, Centro, Itapetininga. 3272-5430. Durante a vida passamos por momentos em que nossas escolhas definirão o nosso futuro. E para cada momento a WGB tem o seguro certo para você. Desde 1986, a WGB traz os mais variados planos e serviços de seguro com as melhores condições do mercado. Além de um atendimento personalizado, pensando na satisfação dos seus clientes. Antes de fazer um seguro, fale com a gente. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. Lançado. Bom, e agora sim, vamos com Pílulas Culturais com Ivan Barsanti. Eu desejo a todos aí um ótimo final de semana. Aproveitem, vamos na festa lá da Igreja Nossa Senhora de Fátima. Um ótimo final de semana e até segunda-feira com mais telescópio. Fique aí então com Pílulas Culturais com Ivan Barsanti Silveira. Vamos lá? Tchau, tchau e até segunda-feira. Hoje eu vou apresentar para vocês um livro recém-lançado, A Noite do Meu Bem, A História e as Histórias do Samba Canção. O autor é Rui Castro, já famoso por outros livros que ele escreveu, como por exemplo Chega de Saudade, que conta a história da Bossa Nova, e Estrela Solitária, que conta a história de Garrincha, e também O Anjo Pornográfico, que conta a história de Nelson Rodrigues. A Noite do Meu Bem é um título inspirado no famoso samba-canção de Dolores Duran, de mesmo título. Hoje eu quero a rosa mais linda que houver e a primeira estrela que vier para enfeitar do meu bem. E Rui Castro conta, com detalhes, tudo o que aconteceu no Rio de Janeiro entre os anos de 1945 até 1964, época da ditadura militar. E não queres mais o meu amor. Em 45, 46, somente 46, o Marechal Eurico Gaspar Dutra assina um decreto colocando ponto final nos cassinos que haviam no Brasil. É proibido jogar, jogos de azar. Dada ordem no recrua, quantos desempregados no olho da rua. Como, por exemplo, o Cassino da Urca, no Rio de Janeiro, o Cassino Atlântico, o Cassino do Hotel Copacabana Palace. Então, praticamente, encerra a época de ouro dos cassinos.
saem os cassinos, entram as boates, que eram lugares menores, onde se dançava, onde se conversava e ouvia música ao vivo, com conjuntos, principalmente boa música, na medida que aí entra o samba-canção. Que eu siga novos caminhos, em busca de outros carinhos. É uma canção intimista, é um samba intimista, que geralmente as letras refletem dores e amores, de um amor perdido, de uma saudade doída. Em suma, é sempre uma dor de cotovelo do autor que escreveu o texto. Ninguém me ama, ninguém me quer, ninguém me chama de meu amor. E o samba-canção vai dominar, então, as boates do Rio de Janeiro a partir de 1947, 48, e entrando numa fase áurea na década de 50. Tudo isso é relatado nesse livro gostosíssimo de ler, A Noite do Meu Bem. Rui Castro é um grande observador da alma carioca. Então ele conta, né, a repercussão dos sambas-canções entre aquela população noturna que habitava as boates do Rio de Janeiro. Então ela conta como é que surge Vingança, do Lupicínio Rodrigues. Mas eu gostei tanto, tanto, quando me contaram que tive mesmo de fazer esforço pra ninguém lutar. Saia do meu caminho. Deixe-me em paz, pelo amor do santo Deus, minha morena, que eu falei numa canção. É diferente da sua insinuação. As músicas de Vinícius e Tom. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz. Como surge as músicas de Maísa, é toda aquela fase áurea do Rio de Janeiro, todo aquele glamour que existia em boates como a Vogue, famosíssima, que depois pegou fogo em 1955, a boate Meia Noite e também a Gold Room do Copacabana Palace, a boate Big In do Hotel Glória, e tudo o que acontecia em torno dela. E fala também dos bailes que havia, só que não era com grandes orquestras, era com conjuntos. E fala do Rio de Janeiro, principalmente Copacabana. Copacabana, princesinha do mar, pelas manhãs, tu és a vida cantar. Na década de 50, predominava Copacabana. Ipanema estava apenas começando. Ipanema vai tomar pulso a partir da música, surgida em 1962-63. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem e que passa, seu doce balanço, caminho do mar. E Copacabana praticamente modelava o Brasil, dava o comportamento para o Brasil. Era influenciado pelo que acontecia em Copacabana e, inclusive, a nossa cidade da Itapetininga, né? Os grandes bailes do Clube Venâncio Aires, o Recreativo, eram moldados nas músicas que vinham do Rio de Janeiro. Aqui dançava-se muito bolero, muito samba, muito fox e, principalmente, samba-canção, como Ouça. Vai viver sua vida com outro bem. Se todos fossem iguais a você. Se todos fossem iguais
você. E samba canção como A Noite do Meu Bem, que é o título desse livro recém-lançado por Rui Castro. Vale a pena ler. É isso aí. Até a próxima.